lá mais ou menos naquele alto daquela coxilha, onde tem aquela terra vermelha, lá nasceu o Leonel Brizola. Na manhã de 22 de janeiro de 1922, nasce o filho mais novo dos Moura Brizola. Numa pequena casa de madeira, na localidade de Cruzinha, zona rural de Carazinho, no Rio Grande do Sul, o menino vive suas primeiras aventuras. E um dos episódios que aconteceu é que a gente chamava ele o gurizinho, o menininho, porque ele não tinha nome. Acontecia que meu pai e minha mãe discutiam quando era para botar o nome dos filhos. Minha mãe queria botar Itagiba, o nome de indígena, e meu pai queria dos parentes, dos amigos. Então ficou por isso, depois veio a Revolução de 23, meu pai foi para a Revolução e ele ficou sem nome. A Revolução de 23 separa não apenas o maragato José Oliveira Santos Brizola da sua esposa, a jovem Oniva de Albuquerque Moura, e dos cinco filhos. A guerra cinde a população gaúcha em dois lados. Chimangos e maragatos deixam um rastro de sangue através do pampa em 11 meses de conflito armado. Parte desse sangue é derramado por José Brizola. Depois de já assinada a paz, o armistício, o pai sai, e naquelas disputas, nas sequelas das disputas pessoais e políticas, naquela época se entreveravam como hoje, os interesses pessoais com os interesses políticos. O pai é assassinado e volta no lombo do cavalo para a casinha dele no meio do campo. E o Brizola, menininho, tinha 2 anos, vê chegar o corpo do pai atravessado no cavalo. E isso também explica a rebelião do Brizola. Depois passou todo esse episódio do assassinato do meu pai. Ele já tinha 4 anos, escutando essa história da gente contar o que aconteceu. E que a gente falava muito em Leonel Rocha, que foi um dos comandantes da Revolução de 23 lá na Serra. E então ele brincava com umas espadinhas, e fazia umas espadinhas, dava para ele brincar, e ele brincava, rebolava aquela espadinha e dizia que ele era o Leonel Rocha. Olha aí, minha mãe, a senhora queria o nome, tal nome, meu pai não queria, pois agora ele escolheu o nome. Quando eu batizei ele, foi então o nome de Leonel Brizola. Minha mãe muito contribuiu para a educação, porque muita criança minha mãe alfabetizou. Ela era uma camponesa admirável. Ela, a mim, por exemplo, nem curtiu muito a ideia de estudar. Eu gostaria que esse filho estudasse, porque ela também vivia o drama de perder aquela posse, né? E tratava com advogados e queria que eu estudasse, né, para ser advogado, né? Eu era o mais moço, os outros não puderam estudar, atingiram até, né, os primeiros anos do curso primário e depois foram trabalhar. Em 1930, Getúlio Vargas avança sua cavalaria e toma o poder no Rio de Janeiro. Então Getúlio, na crista de uma revolução, comandando um inconformismo, principalmente do campo, chega ao poder político e começa a modernização do país, a estrutura industrial a partir do café em São Paulo. Mas houve de parte também de Getúlio uma preocupação com a classe trabalhadora. Enquanto isso, no interior do Rio Grande do Sul, o menino Leonel avança nos estudos, incentivado pela mãe. Ela foi me empurrando, né, aqui, ali, tentando. Eu fui vivendo as minhas experiências e com aquela ideia de estudar. E fui. Chegamos a um ponto em que eu havia já terminado o primário, né, teria convivido 1 ano com um casal, né, que ele era pastor metodista, fundaram um colégio ali na nossa cidadezinha, que era Carazinho, que se desenvolvia naquela época. E eu ali fiz tudo naquela casa, mas nunca fui uma pessoa tratada distante, né? Eu lavava prato, ela enxugava. Se ela enxugava, eu lavava. Quando tinha que lavar o chão, ela lavava comigo. É uma mulher também bastante culta, preparada, formada em música, era excelente, Dona Elvira. Foram me dando dignidade, eu aproveitei muito naquele tempo. Por exemplo, eu nunca tinha escovado os dentes. Um dia, ele estava fazendo a barba assim e disse: Leonel, você viu essa pasta?
Eu vi. Lia para nós aí o que, que diz essa pasta nova. E eu lia, ó, não sei o que tem, pasta não sei o que, dizia ali, ponha um centímetro na escova. E diz um centímetro, como será um centímetro, Leonel? Traz a régua de lá. Põe na minha escova um centímetro, mede aí. Eu botei ali, eu olhei e vi como era um centímetro, vi a minha que estava assim, né? Bom, eu não me disse nada e eu aprendi a colocar um centímetro de pasta sobre a escova. Então ele tinha um temperamento, que era do Rio Grande do Sul, um temperamento também revolucionário. Depois ele convive com a família protestante. Aí absorve outros valores, e ser solidário com a pessoa humana, da justiça, da paz. E aquilo se incorpora nele, os dois valores. Depois, já estavam desanimados, eles foram embora dali. Eu até ia para o seminário. Eles foram embora, foram transferidos, demorou um pouco. E eu já estava lá trabalhando também, já como menor, mas em madeira. Estávamos ali. E um dia, pernoitou lá em casa, pernoitaram lá dois mascates judeus, porque havia uma colonização judaica lá na região. Eles eram amigos da minha mãe, né, o Jaime e o Antônio. Eles contaram de um colégio que havia em Porto Alegre, do governo, que bastava a indicação do prefeito. Deixaram a história. No outro dia, ela disse, meu filho, vamos fazer uma carta para essa escola, para ver se vem uma resposta. Bom, lá eu fui a cavalo, na estação, levei a carta. Dali uns meses veio uma resposta, veio um livrinho. Ali orientava, tinha que pedir para o prefeito uma carta, uma indicação. Era uma espécie de um patronato. Bom, vamos lá, damos, pedimos, tal. O prefeito deu. Autoriza a Fazenda Municipal a conceder não sei quantos mil réis ao menino pobre fulano de tal, né, para comprar uma passagem de segunda classe para Porto Alegre, onde ingressará no Instituto Pinheiro Machado. Em 1936, aos 14 anos de idade, Brizola chega a Porto Alegre. Sozinho, encara a capital gaúcha, pequena metrópole ao sul do Brasil, que já alcançava uma população de 300 mil habitantes. Muitos deles na mesma situação, jovens vindos do interior do estado para estudar na cidade grande. Ao passo em que outros eram sustentados pelos pais com os recursos provenientes das estâncias, o jovem Leonel estava entre os que precisavam trabalhar para garantir o seu sustento. Comecei numa engraxateria, sabia engraxar sapato. Fiquei meio dia só. Depois passei para um emprego numa galeria que tem em Porto Alegre, chamada Galeria Chaves. Era uma balança que tinha que ter um trocador. Entrei ali, fiquei uma semana, depois passei para o elevador. Então, eu fiquei aquele ano me defendendo ali, sozinho, e me preparei para o exame de admissão para aquele curso que eu queria entrar. E fiz e entrei. O Brasil encontra-se sob a era Vargas. Durante os primeiros anos do Estado Novo, Brizola progride nos estudos e ensaia os primeiros passos na política. Cursa o científico no Júlio de Castilhos e participa da fundação do Grêmio Estudantil do Colégio. O Brasil, que vinha desde 10 de novembro de 1937, num regime ditatorial do Estado Novo, nesse período estava sem partidos políticos. A política era feita através dos diretórios acadêmicos. Na Casa do Estudante, que era ali na Rua Riachuelo, nós fazíamos muitas reuniões. E, de repente, eu comecei a ouvir comentários de que estava participando de algumas reuniões lá um jovem muito interessado em política, etc., e dava muito palpite, etc. Era o Leonel de Moura Brizola. E a cobra fumou. A nação luta na Segunda Guerra Mundial a favor dos aliados. Com os pracinhas na Europa enfrentando os nazistas pela liberação da Itália do fascismo, a pressão pela redemocratização dentro do próprio Brasil é forte, mas com uma característica peculiar. O povo vai às ruas pedir que Vargas permaneça na presidência até promulgar a nova Constituição. É o movimento queremista. Brizola disse que se tornou um petebista quando ele, ainda líder estudantil, presenciou uma manifestação popular do movimento queremista. Queremos Getúlio,
ali perto da faculdade de engenharia, viu um grupo de líderes sindicais passando com o VEC, com outros, e ele seguiu. O Partido Trabalhista Brasileiro começou a ser fundado. O Brizola viajava até para o interior com José Vec e outros para fundar o partido. Um sábado, pouco mais de meio-dia, eu estou na Praça da Alfândega, e lendo a Folha da Tarde, e tinha ali um convite para estudantes que fossem getulistas para a ala moça do velho PTB. Estava ali o endereço, Praça Senador Florencio, número 47. Digo, mas é aqui mesmo, estava na praça. Aí cheguei, entrei lá. Estava já começando uma reunião, eram uns 30, 40 jovens. Naquele instante eu conheci o Leonel Brizola. O Brizola morava no Hotel Bragança, na Marechal Floriano, que era, a rigor, era uma pensão da dona Joaninha. Hotel porque tinha um telefone na portaria. Mas os quartos eram só cama, um armáriozinho, o banheiro era lá no fim do corredor de cada andar. Logo ele me convidou, fui morar. Moramos juntos ali. Ele já na engenharia. O Brizola foi o escolhido para presidente da ala moça. E o Brizola ficou na presidência da ala moça até ser candidato a deputado estadual. Nós elegemos 23 deputados, ele foi o 11º em votação, com quase 4 mil votos. O Brizola se impostou como deputado, então resolveu fazer uma eleição na ala moça para que fosse eleito um novo presidente. E lá nos fundos, na reunião, havia um grupo de 4 ou 5 moças muito vistosas, muito bonitas. O Brizola me perguntou: Padre, quem são aquelas moças? Conhece? Olha, eu conheço as moças, mas nunca falei com elas, não sei nem o nome delas. Aí disse assim: quem sabe se nós fazemos um fichário novo aí, fazendo trazer aqui, aí a gente descobre. Então eu promovi que todo mundo assinasse uma ficha e fizesse a entrega na mesa dessa ficha, etc. Quando chegou a vez dessas moças, começaram a conversar, aí ele ficou sabendo que essa moça chamava-se Neuza Goulart, irmã de João Goulart, que era deputado estadual também. O Brizola se dava com o irmão, mas não sabia que a Neuza era aquela moça que estava ali. Na realidade, se conheceram foi nessa reunião, e dali se tornaram namorados e casaram, etc. E ela foi de uma importância fundamental para toda a vida do Brizola. Uma pessoa que realmente eu admiro pela forma como que suportou tantas coisas é a minha mulher. A Neuza realmente, naquela sua aparente fraqueza, sempre foi uma pessoa muito forte. Getúlio Vargas é o padrinho de casamento de Leonel e Neuza. O ano é 1950. Destituído da presidência da República em 1945, Getúlio Vargas encontra-se em plena campanha para retornar ao poder pelo voto. Vargas é eleito presidente. Brizola é reeleito deputado estadual pelo PTB. Aí veio a primeira eleição em que ele foi candidato a prefeito, foi em 51. Nós temos 40 mil e poucos votos e o Meneghetti 41 mil, perdemos por 800 votos. Já em 52, o governador Ernesto Dornelles convida o jovem deputado para a Secretaria de Obras. Aí é que apareceu o Brizola administrador. Ele fez um plano de obras, que se tenha conhecimento, foi o primeiro plano de obras organizado no estado do Rio Grande do Sul, onde já se destacava o setor educação. Politicamente, Brizola permanece fiel aos princípios do trabalhismo definido por Vargas. O trabalhismo foi uma doutrina surgida na luta que tiveram os trabalhadores, sempre inspirados pela extraordinária inteligência do Getúlio Vargas. Se ele não tivesse feito esse enorme avanço no campo das suas ideias e em proteção dos trabalhadores brasileiros, certamente ele não teria sido levado ao suicídio. O tiro dado por Getúlio Vargas no próprio peito naquela manhã de 24 de agosto de 1954, no Palácio do Catete, dá um fim não apenas à vida do presidente, mas a toda uma era da vida brasileira. Vargas deixava, como herdeiros políticos, duas estrelas ascendentes do PTB no cenário nacional: Jango Goulart e Leonel Brizola. Jango é eleito um ano depois como vice do presidente da República, Juscelino Kubitschek.
Em 1956, Brizola elege-se prefeito de Porto Alegre. Foi a afirmação do Brizola como um desbravador de obras públicas. Como prefeito, ele revolucionou a cidade, né? Fez esse aterro da beira-rio, criou o Cinturão Verde, uma política de caráter produtivo na zona rural da cidade, para o abastecimento da cidade, impulsionou o transporte, criou escolas municipais. Foi uma administração como Porto Alegre não via desde o tempo do Loureiro da Silva. Um grupo de jornalistas cercou Brizola, ele era prefeito de Porto Alegre, questionando se ele disputaria a convenção do PTB para indicar o sucessor do governador Hildo Benedetti. Brizola alongou um pouco a conversa e disse: olha, meus filhos, quem sou eu para almejar o governo do Estado? Um garoto que foi engraxate na rodoviária de Carazinho, foi ascensorista na Galeria Chaves, chegar prefeito de Porto Alegre é o teto. Só que 2 meses depois ele estava disputando a convenção trabalhista com o Loureiro, ganharia a convenção e depois ganharia de Peraque Barcelos a eleição para o governo do Estado em 1958. Pela primeira vez, estas solenidades contam com a participação de grande parte da população e de caráter de festa que empolga toda a cidade. Conduzido pelas ruas da cidade, o jovem governador do Rio Grande do Sul, Dr. Leonel Brizola, recebe delirantes manifestações de apreço e carinho. O cortejo do Executivo Gaúcho detém-se por alguns momentos no monumento à Carta Testamento, com homenagem a Getúlio Vargas. A partir daí, o cortejo assume proporções gigantescas, com a participação de um número cada vez maior de público. É a consagração do candidato do Partido Trabalhista Brasileiro, sufragado pela maioria absoluta dos votos dos rio-grandenses. O cortejo chega à Assembleia Legislativa, onde o governador Leonel Brizola prestará o compromisso constitucional. Cenas inéditas estão aí. A minha fama de radical, de atrabiliário, começou quando eu encampei, quando eu expropriei uma empresa norte-americana. Brizola nacionalise la Compagnie Nationale du Téléphone, filiale de l'International Telephone and Telegraph du Rio Grande do Sul. Les entreprises Brazilian Traction Light and Power, American and Foreign Power, ITT, qui contrôlent une partie des transports, de la production, du réseau d'énergie électrique et des communications, ne se modernisent pas au rythme de l'industrialisation, retardant le développement autonome. Brizola tentou, depois, quando assumiu o governo, negociar. Ele não estava na ideia da encampação. Como ele não conseguiu um entendimento com a empresa, usou os recursos judiciais. Não foi um ato arbitrário do governo, foi um ato aprovado pela justiça. Pediu a retomada do serviço mediante o ressarcimento à empresa e de um cruzeiro na época, que ela não tinha mais direito nenhum, já tinha se recuperado de todo o capital investido. Ele dizia: olha, nós precisamos de energia para desenvolver o estado do Rio Grande do Sul. Nós precisamos de comunicação, não é, para desenvolver o estado do Rio Grande do Sul. E tem duas empresas estrangeiras, uma a ITT da comunicação e outra a Bond & Shelley da energia, que não investem, que só querem ganhar seu dinheiro, seu lucro e não investem para o desenvolvimento do Rio Grande do Sul. Procurei todas as formas de entendimento, então apliquei a lei e consegui, né, aquele ato. O judiciário nos emitiu na posse da empresa. Isso foi antes do Fidel Castro, entendeu? Praticar qualquer ato contra o capital estrangeiro. Ele, nesse sentido, ele foi um protagonista e foi uma vanguarda no que se refere à transformação dos serviços públicos do país para o bem da sua população e, sobretudo, da perspectiva da soberania do país. Ele mostrou um caminho. Foi o primeiro grande governo popular de um estado no Brasil. Nacionalizou a telefônica, nacionalizou a energia elétrica, criou a siderúrgica rio-grandense e fez um enorme programa de universalização das escolas no meio rural. Um plano educacional está fazendo o Brasil voltar-se para o Rio Grande do Sul. Ponto importante desse plano foi a mobilização de 153 prefeitos gaúchos. A tarefa era imensa e a todos coube uma parcela de responsabilidade.
foi planejada. Fizemos um ano estudando, verificando as necessidades de todo o interior do Estado. Precisava 6 mil escolas e 10 mil salas de aula. Várias equipes técnicas foram mobilizadas para elaborar um planejamento detalhado. Todas as crianças em idade escolar que estejam na zona urbana ou rural são recenseadas a fim de que o Estado e o município, em ação conjunta, possam assegurar o direito do ensino primário a toda a juventude gaúcha. A escola pública brasileira nunca se adaptou ao menino que vem da pobreza, o menino que vem de famílias surgidas do campo. Então, a maneira de fazer com que as crianças estudassem, já que não tinha estrada, nem tinha condução, era levar a escola à criança. Em lugar da criança ir à escola, ele levou a escola para a criança. E foi por causa dessas brisoletas, que eram escolas rurais tudo igual, que eu pude estudar, inclusive, perto da minha casa, sem ter que caminhar 5, 10 quilômetros, como a maioria dos filhos de camponeses faziam antes do Brizola fazer esse programa. Para tanta escola nova, foi necessário um sistema novo. Dentro das próprias comunidades, foi feito o recrutamento de auxiliares de ensino. E cursos especiais prepararam as novas professoras. A coordenadora, professora estadual experiente, orienta a auxiliar do ensino. Porque ele dizia, só pela educação nós transformamos. Só pela educação nós resgatamos a cidadania. Só pela educação nós vamos conseguir dar igualdade de oportunidade para todos. Eu, às vezes, tomo um avião desse aí, encontro um executivo assim de uma linha, aí está vendendo sapato, vendendo peça por aí pelo mundo, e às vezes vem um e me diz, olha, se não fosse aquela escolinha lá, eu estava lá, analfabeto, né? E hoje eu ando viajando por aí. O engenheiro Leonel Brizola cumprimenta educadores, técnicos e colaboradores do plano educacional. Eu acho que o Brizola foi um precursor também nessa visão libertadora, né, que vem de todos os grandes próceres da América Latina, desde o José Martim, que compreendiam que o povo somente será verdadeiramente liberto se tiver acesso à educação, se tiver escola, se tiver conhecimento. Nós organizamos o Movimento Sem Terra, ele não surgiu espontaneamente, não. Nós, através do nosso partido, Partido Trabalhista, nós promovemos a organização dos agricultores sem terra. Percorrendo o interior, fui procurado por muitas famílias que diziam que não tinham terra, que eram filhos de colonos, filhos de agricultores. Então tratamos de, em torno dessas grebas, organizar pequenos núcleos de agricultores sem terras. E nos surgiu a ideia de fazer um acampamento. E fomos nós, para dizer bem a verdade, nasceu aqui a ideia de um acampamento. Então, através do PTB, eles organizaram o primeiro movimento de luta pela reforma agrária, que foi o MASTER, Movimento dos Agricultores Sem Terra, e que começaram, então, a organizar os agricultores e ocupar terras. Vocês acampam, levem para lá quantas famílias de sem terra puderem, levem algumas coisas para comer, organizem uma cozinha, um fogão, né, um bom chimarrão, vocês gostam de tomar mate, e aí comuniquem ao governo. Façam publicidade desse ato. Mostrem a miséria de vocês. Eu vou levar os jornalistas lá depois para ver a situação, para que
divulguem, para que mostrem isso que ninguém vê, que é a população sobrante do campo, que está se aglomerando nas cidades, formando favelas, construindo barracos porque não tem para onde ir. E nesse primeiro acampamento acabaram juntando-se quase 7 mil pessoas. E eu fui lá, levei comigo, com meu convidado, até o comandante do Terceiro Exército. E levei o presidente do tribunal, levei o bispo. E lá num palanque, eu comecei a perguntar a eles quantos filhos tinham. Tinha alguns agricultores com 12 filhos, outros com 15. Quem é que serviu aqui ao exército? Muitos, dezenas, centenas levantaram as mãos. E quem é que esteve na guerra? Quem foi soldado da FEB? Levantavam os braços e diziam: nos prometeram tudo, governador, e nós aqui estamos em busca de um pedacinho de terra. Levantaram logo uma cruz lá e puseram: acampamento João 23, somos cristãos, queremos terra. E nós acabamos desapropriando aquela área, naturalmente tratamos de indenizar. E o governo do estado criou então a primeira lei da reforma agrária, criou o Instituto Gaúcho da Reforma Agrária e, assim que o Master ocupou o maior latifúndio que havia no Rio Grande do Sul, que era da família Maílios, uma família uruguaia, imediatamente o Brizola desapropriou aquela fazenda, que se chamava Fazenda Sarandi, e assim iniciou a primeira reforma agrária de fato, combinando a luta do povo, a organização social, com um governo popular. Isso aqui era um deserto, era um brejo de corticeira e vegetação. O governador do estado construiu a cooperativa e também construiu o grupo escolar. Foi um início de reforma agrária aqui no Banhado Colégio que deu certo. Bom, uma reação enorme se estabeleceu, dizendo que se tratava de agitação. Logo, um movimento de incompreensão. A questão de transformações no campo, tanto no sentido de desenvolver a produção, quanto no sentido de democracia, são questões do desenvolvimento. Quem ideologiza o problema das transformações no campo, diz, é agitação, é pressão política, é comunismo. Isso aí são as classes privilegiadas. Nós defendemos o direito de propriedade. Achamos que um país como o nosso concebe a ocupação da terra através da propriedade, porque nós achamos que é uma coisa tão boa que queremos para todos. Foi um governo realmente muito operoso, trabalhador, abriu a estrada da produção, conseguiu trazer para cá a refinaria Alberto Pasqualini, enfim, um elenco de grandes obras, até a travessia do Guaíba, obra federal, mas impulsionada pelo governo do estado. Foi um período realmente de transformação, o Rio Grande andou bastante naquele período de 58 a 62. Os anos 60 começam, uma década para mudar o mundo. Juscelino e Jango recebem Fidel Castro no palácio. A Revolução Cubana, a Corrida Espacial e a Guerra Fria ocupam os espaços na mídia e esquentam o debate político ao redor do planeta. No Brasil, Jânio Quadros é eleito presidente e assume em janeiro de 61. Jango Goulart é reeleito como vice. Em Punta del Este, no Uruguai, uma conferência internacional concentra delegações de todas as Américas e as atenções do mundo inteiro. Essa era uma conferência interamericana para estabelecer a Aliança para o Progresso, que era um programa de ajuda dos Estados Unidos para a América Latina. E é a famosa frase do Che, esse é um programa para construir latrinas. O Che Guevara acusou a delegação americana de querer financiar latrinas. Que o importante era financiar fábricas, escolas. Só a delegação brasileira, parte da delegação brasileira e um ou outro da delegação argentina que aplaudem o discurso do Che. Entre eles,
o Brizola, que era o conselheiro especial da delegação. A delegação brasileira foi chefiada pelo ministro Clemente Mariani. Era um udenista, era um homem de direita, reacionário. E talvez por isso mesmo o presidente Jânio Quadros, que ele gostava assim do contraditório, do contrapeso, tenha feito questão de fazer com que o governador gaúcho participasse por ser um homem de esquerda. Tanto é que o Brizola acabou se retirando da conferência. Chegou na conferência, o Brizola não estava o Che Guevara. E aí o Brizola me chama e me diz, onde é que está o comandante? Disse, não sei. Mas então, disse assim, tu tens que me consegue o comandante, que eu quero falar com o comandante. Disse, pô, mas não é assim. Disse, não. Eu fiz uma carta renunciando a ser membro da delegação e não vou, vou deixar essa carta no hotel da delegação brasileira e só quero conversar, só quero me despedir de uma pessoa, comandante Ernesto Che Guevara. Eu vou para Porto Alegre, estou perdendo tempo nisso aqui. Eu fui encontrar o Che Guevara no hotel dos cubanos com uma crise de asma. Aí disse para ele, olha, o governador do Rio Grande do Sul, sim, eu sei quem é. E vamos à conferência. E entram numa sala com o Che Guevara, uma sala toda de vidro. E ficaram lá conversando. E eu só vi aquilo. O Brizola gesticulava muito. Primeiro o Brizola gesticula, falando. O Che Guevara não dá uma parada, e depois, em determinado momento, o Che Guevara faz assim com a cabeça, meneia a cabeça e começa a falar. Aí começa o diálogo, começa a falar, os dois irmãos. Deve ter demorado uns 20, 30 minutos o encontro. Bom. Aí sai, aí o Che Guevara sai e já vai para a conferência. E aí o Brizola me diz uma frase que eu nunca me esqueci. E eu vou embora, Flávio, porque isso aqui não é uma reunião do povo da América Latina, é uma reunião das oligarquias da América Latina. Frase do Che Guevara. A Conferência Interamericana terminou, se não me engano, dia 19 de agosto. E o Che Guevara está chegando em Brasília, se encontra com o Jânio Quadros, é condecorado pelo Jânio Quadros. E aquilo serve de aparente pretexto para a renúncia do Jânio. Atenção, atenção! O presidente Jânio Quadros surpreendeu a todos com a sua renúncia. Ele vinha sendo um presidente eficaz. Eu muitas vezes resolvia assuntos com ele em Brasília e chegava no meu estado de volta e lá já estava a solução. Agora, eu creio que ele foi sofrendo um processo que o perturbou e tomou aquela decisão precipitada que surpreendeu a todo mundo. A nossa surpresa no Rio Grande do Sul transformou-se numa reação contra aquele acontecimento, de início a favor do próprio presidente Jânio Quadros. E nós, gaúchos, estávamos dispostos a acolher o presidente Jânio Quadros no Rio Grande, se a sua renúncia tivesse sido motivada por pressões de quem quer que fosse. Admitíamos que ele estava sendo vítima de pressões indevidas de um golpe de Estado. Então, procurei me comunicar com ele. O telefone era muito precário naquela época e ele já estava em São Paulo, na base de Cumbica. Não consegui falar com ele, mas falei com o jornalista Castelo Branco, que era seu secretário de imprensa. E o Castelinho pediu um momento, falou com ele e mandou-me dizer e me disse que ele mandava agradecer muito a nossa solidariedade e o convite que fazíamos para ele ir para o Rio Grande do Sul, porque nós queríamos organizar a resistência contra esse golpe lá, com a presença dele, que ele já havia renunciado, que não havia mais nada a fazer. Diante disto, a Constituição indicava que, uma vez o presidente, faltando o presidente, o vice devia assumir. O vice-presidente João Goulart se encontrava em viagem oficial na República Popular da China. E aí surgiu aquela questão dos ministros militares, comandados pelo general Odílio Denis. O vice-presidente não pode assumir. João Goulart, vice-presidente, presidente do nosso partido, meu cunhado, meu amigo. Até por uma questão de honra nós devíamos reagir. E passamos então a defender a sua posse. Claro que foi uma
verdadeira caça à raposa, de início. Nós procurando tomar medidas, muita desconfiança com o comando do Terceiro Exército, mas eu fui, como governador, tomando todas as medidas para salvaguardar a ordem pública e, ao mesmo tempo, criar um clima de defesa da legalidade constitucional e, por conseguinte, a posse do vice-presidente eleito. Tratamos de colocar no ar alguns manifestos e fomos verificar que o governo central, o governo federal, mandava tirar os cristais daquelas emissoras. Até que resolvemos requisitar a última, que havia se recusado até para uma questão de defesa própria, a transmitir aqueles comunicados, requisitamos para o palácio e mandamos guardar as torres. E dispostos a resistir. Foi para os porões do palácio e convocou a imprensa toda e lá permaneceu. Inclusive distribuiu armas à imprensa que lá estava e estava em pé de guerra. Não desejamos o caos, não desejamos a luta. Nós queremos que reine a paz e a tranquilidade para a população brasileira prosperar, trabalhar e progredir. E passamos a atingir o país inteiro, que começou todo mundo, né, ao ponto que todo mundo andava de rádiozinho de pilha no ouvido. A partir daí, foi a ordem do governo central para destituir o governo do Rio Grande do Sul, para bombardear o palácio, para, enfim, ocupar tudo lá, bombardear, inclusive com ordem dada à base aérea local. O Brizola resolveu manter a família, ficar ali. A brigada se armou, o exército ficou sabendo, e colocamos metralhadoras Madsen lá no topo da catedral e no palácio, lá em cima, preparadas para bater aviões. Era praticamente um plantão, esperando o que acontecia. O Brizola, seus pronunciamentos diários, seus movimentos diários, a base aérea que iria atacar, nós estávamos no porão aguardando dar um estouro, aguardando a revolução real. E aquilo gerou um estado, né, de perplexidade, de tensão, através de um comunicado que fizemos pelo rádio. Quando ele diz, né, decolem os jatos, joguem as bombas, porque eu não vou me retirar, eu vou ficar aqui até o fim, em defesa da democracia, da Constituição, da legalidade. Nós levantamos barricadas pelos portões, pelas portas e pelas janelas. O povo se aglomera numa multidão em frente ao palácio, trazendo uma comovente solidariedade ao governo do estado. Nós pedimos a todos muita calma. Nós desejamos ficar aqui em vigia, cuidando dos destinos da pátria. Pode ser que não tenhamos força, meus conterrâneos, para resistir e vencer. Mas, mesmo sem vencer, eu quero vos dizer que nós resistiremos até a última gota das nossas energias. E se tivermos que ser esmagados, venceremos com a nossa honra e a nossa dignidade. Deu esse discurso quando o Palácio Piratini estava ameaçado de bombardeio. Que só não foi bombardeado porque os sargentos da base aérea de Canoas furaram os pneus dos aviões e impediram que os oficiais saíssem dos aviões. Carros, tanques tinham saído da serraria e tinham se tocado para o centro de Porto Alegre. A gente não sabia o que ia acontecer. Os tanques iam atacar o palácio ou não. Além dos tanques de guerra, também o comandante do Terceiro Exército, General Machado Lopes, dirige-se ao Palácio Piratini. Ele vem com uma ou outra intenção.
não vai chegar a dizer que eles tinham compreendido o momento histórico e estavam ao lado da legalidade. Vai ser uma festa. Ou então ele vem dizer, olha, governador, o senhor sabe, vamos evitar o derramamento de sangue, o senhor não tem condições de resistir, melhor o senhor desistir. Aí, governador, se ele vier com essa conversa, eu vou dizer, você vai ficar preso aqui comigo. Felizmente, o Machado lá veio para dizer que estava ao lado da legalidade. O Terceiro Exército resolveu assumir uma posição em favor da legalidade constitucional. Criamos um clima que finalmente levou a que a intenção de impedir a posse do presidente retrocedesse, mas impuseram, numa madrugada, o parlamentarismo. Quando o presidente Goulart chegou, já era um entendimento, né, dele próprio também, e eu assumi a posição de discordar. Digo, olha, na frente do comandante do Terceiro Exército, digo, olha, eu lhe passo, neste momento, né, todas as minhas funções ao presidente Goulart. Digo, eu compreendo, né, a sua posição, mas eu quero deixar clara a minha discordância. Eu acho que esse Congresso violou a Constituição e penso que nós deveríamos exigir a posse do presidente com todos os seus poderes e, se necessário, convocar a eleição de uma constituinte para restaurar a Constituição. Mas eu não crio dificuldades. Digo, eu vou começar por pedir licença e ir dormir, porque eu, no mínimo, 3 ou 4 noites eu não durmo. Eu estou realmente exausto e, embora discordante, eu não quero criar dificuldades. No Rio Grande, apenas cumprimos com o nosso dever. Não fizemos uma revolução. Apenas assumimos uma atitude de inabalável resistência. Civis e militares todos se confraternizaram nessa luta extraordinária pela manutenção da paz e pela legalidade. Foi um episódio marcante da vida brasileira, deixou as suas lições. Eu acho que em toda a história latino-americana, aí ficaram, né, fecundos ensinamentos, né, daqueles momentos. Nós vivemos instantes, né, que até hoje recordamos com emoção. Eu nem sei como é que conseguimos fazer aquilo tudo. Era todo um sonho de defender o país, mas de repente nos vimos o povo brasileiro uníssono ao nosso lado e tudo teve que retroceder. A tentativa de impor um regime autoritário teve que retroceder. Mas aquelas sementes ficaram ali e acabaram frutificando 2 anos e meio depois, em 64. Em 61, com a legalidade, o presidente João Goulart aceitou aquela forma de assumir com o parlamentarismo. Em poucas horas, o Congresso mudou o regime político do país. O presidente João Goulart toma posse no dia 7 de setembro de 1961. O dia 8 indica Tancredo Neves primeiro-ministro. Mas a pressão econômica, a crise econômica, se agravava muito. E o presidente assume sem poderes. E isso aí foi correndo até a opinião pública. Les Ligues Paysannes, l'Union Nationale des Étudiants, le Front Parlementaire Nationaliste et le Parti Communiste exigent que Jean Gault prenne la présidence. Le ministre social-démocrate Tancredo Neves démissionne et Django présente le travailliste Santiago Dantas. Le Congrès s'y oppose. Le commandement général des travailleurs décrète la grève générale. Brizola é eleito em 62 deputado federal pela Guanabara. No Congresso, lidera a Frente Parlamentar Nacionalista a fim de restaurar o regime presidencial. O confronto é decidido num plebiscito em 6 de janeiro de 63. 9 milhões de votos, num total de 11 milhões e meio de eleitores, devolvem plenos poderes ao presidente da República. Django rétablit les relations diplomatiques avec l'Union soviétique, défend les droits révolutionnaires de Cuba et combat dans l'organisation des États américains les forces favorables à une intervention militaire dans les pays voisins. Kennedy exige que Django indemnise les entreprises nationalisées, qu'il rompe le commerce avec les pays socialistes et qu'il annule le veto mis sur les activités des entreprises américaines exportatrices de minerais.
Brizola, então, pressiona o governo a acelerar as reformas de base. A reforma agrária, a reforma bancária, a reforma urbana, a reforma financeira, a reforma universitária, tudo isso eram bandeiras que foram empunhadas pelo Jango, com enorme vigor. E, evidentemente, o Brizola aparecia sempre como a síntese de toda essa extraordinária e magnífica luta que a América Latina conheceu. Eu era chefe do Estado-Maior do Comando Militar da Amazônia. E lá nós começamos a nos preocupar com o quadro brasileiro daquele momento. O Jango já tinha conseguido derrubar o parlamentarismo, que nunca existiu, na verdade, de fato, e já sabia exatamente que o Brizola e o Jango não tinham identidade. Havia uma corrente do Partido Trabalhista, liderado por Brizola, e outro, que queria que o Jango avançasse nas reformas. O Jango era o homem de negociação, do entendimento. Ele queria que o PSD se convencesse da necessidade de fazer as reformas. Eu suponho que o Brizola achava o Jango muito fraco, um pouco ofensivo. E começou a falar dele pessoalmente em fechar o Congresso. E falava que precisava da reforma de base e para isso precisava fechar o Congresso. E isso serviu muito de pretexto para as forças conservadoras, né, darem o golpe. O espantalho não era o Jango, era o Brizola. Toda essa ebulição converge para o comício realizado em 13 de março de 64, no Rio de Janeiro, na Central do Brasil. Eu espero que dentro de menos de 60 dias já comecem a ser divididos latifúndios às beiras das escadas. Vem! Ao final daquele março de 64, os quartéis amanhecem em guerra contra seu próprio país. Do ponto de vista constitucional, é um golpe de Estado. Você está derrubando um presidente que foi eleito. O Brizola estava apaixonado para começar a rebelião. Pedi que o Jango nomeasse comandante do Terceiro Exército, ministro da Guerra, e ele ministro da Fazenda. Mas como os dados que o comandante do Terceiro Exército davam já eram ruins, que a maioria do Terceiro Exército interior já estava rebelada contra o Jango, o Jango decidiu ir para Montevidéu. E o Brizola ficou magoadíssimo com isso. O Brizola, um mês e meio depois do golpe, ele ainda ficou no Brasil. Ele, nos primeiros dias, ele mudou várias vezes de lugar. Quando verificamos que não havia mais condições, digo, bom, tratei de ver, né, que a família fosse antes, não é? A Neuza embarcou com as crianças, houve uma negociação, né? Eu estava ali junto do palácio. Eu me colocava dentro da área de segurança do palácio. Porque nossos vínculos com a Brigada Gaúcha eram muito profundos. E eles próprios me deram aquela cobertura. Aí ele aceitou ir para o Uruguai. Conseguimos um uniforme de soldado para ele. Guardamos o Brizola de soldado. Ele entrou no carro do Ajadinho de Lemos, dirigido pela mulher do Ajadilo, o Ajadilo na frente e o Brizola de soldado da brigada atrás. Aí ele passava pelas barreiras com mais facilidade, porque o Brizola começou a desconfiar nas primeira, segunda barreira, que eles podiam reconhecer o Ajadilo. Aí eles interromperam o carro e pegavam ele. Aí ele disse para o Ajadilo: desce, Ajadilo, fica a tua mulher na frente e eu atrás. Aí ficou mais fácil, ele chegou até Quintão, Cidreira, Quintão. Lá ele chegou o aviãozinho do Jango, com o Maneca Liães, de piloto, aterrissou ali, o Brizola entrou de soldado e o Maneca voou a 30, 50 metros de altura para escapar dos radares e largou ele no Uruguai. Foi para Montevidéu e, por pressão do governo brasileiro, ele foi internado. Exigência que ele fosse internado numa cidade 100 quilômetros longe de Montevidéu e distante também do Brasil. E aí escolheram Atlântida.
um balneário de classe média, prédio, as construções, os apartamentos muito deficientes. E ele foi para lá só, porque a dona Neuza teve que permanecer em Montevidéu, porque as crianças estavam ainda em período escolar. É preciso que uma pessoa se imagine uma pátria, uma pessoa considerada pelos outros aí pelo mundo como uma pátria, como alguém que não tem passaporte, não tem carteira de identidade. Então recebe um documento aqui e ali e é tolerado, mesmo nos países mais acolhedores, e que sempre tem a polícia de olho em cima no que está fazendo, como vive, o que faz. Porque mesmo nesses países acolhedores, né, hospitaleiros, o exilado é tolerado, até tratam bem, mas sempre desejam que o exilado trate de resolver seus problemas e vá embora do seu país. O exílio marca. Marca as pessoas que são responsáveis, que têm compromisso com o seu povo. O exílio marca muito. É tão forte como a marca da tortura. É uma situação muito difícil. Agora, por outro lado, nos transforma aqueles que conseguem passar, porque muita gente tem crises, adquire lesões, né, trazem marcas. Houve gente que se suicidou, houve gente que tentou suicídio, enfim, situações que, uma vez que se ultrapasse essas situações, nos transforma numa espécie de super pessoas humanas, plantas do deserto. Vou à casa do Brizola e nem subi. O Brizola, quando vê que eu estou chegando, tinha me mandado buscar, e desce e vamos a uma outra casa. E o Brizola me diz: você vai ter uma surpresa, tu vai ter uma surpresa. Aí me apresenta duas pessoas. Um deles eu me dei conta que era, pela postura, que era um ex-militar. E diz o Brizola: são dois companheiros que vieram de Cuba. O Brizola estava naquela, maravilhado com Cuba. E usa uma expressão que era muito dele. Eles são como bichos, mas isso na frente, como bichos. O treinamento que eles receberam é total, absoluto, são como bichos. Vão para cima de uma árvore e ficam lá 4, 5, 6, 7 dias. Aquela visão telúrica que o Brizola tinha das coisas. A planta do deserto é aquela que é capaz de viver numa seca, né, sem limites, quando também numa inundação. Se alimenta até do orvalho da noite, consegue retirar dali o necessário para sobreviver. Nós já tínhamos, em termos de visão do mundo, aderido à guerrilha. Já estava em preparação, eu sabia, um foco guerrilheiro que ia eclodir no norte do Rio Grande do Sul, e o nosso teria que ser concomitante a esse, para que se pudesse articular com um terceiro foco, que seria o do Mato Grosso. Mas aí ocorre um problema no Rio Grande do Sul. Cai preso o sargento Manuel Raimundo Soares, que era o articulador do foco guerrilheiro. Descobri um corpo boiando no Rio Guaíba, de mãos amarradas boiando no Guaíba. Manuel Raimundo Soares não deu um dado sobre a preparação da guerra, e por isso ele foi morto. Aí então, os demais integrantes do foco do Rio Grande do Sul não sabiam até que ponto tinha caído, como para usar o jargão, alguma coisa da implantação do foco. Então decidiram mudar o destino do foco. E aí é que houve o grande fiasco. Eles foram para aquela região do norte do estado do Rio, divisa com Minas Gerais, já estado de Minas Gerais. Uma serra tenebrosamente fria. Foi a guerrilha de Caparaó.
Era lá na Serra do Caparaó, aí próximo entre Rio de Janeiro e Minas Gerais. Mas logo depois caiu também, foi questão de poucos meses. Os acontecimentos não evoluem de maneira favorável. A morte de Che Guevara na Bolívia é um golpe nos revolucionários do mundo inteiro, principalmente latino-americanos. Os generais e as oligarquias mantêm o país sob controle absoluto. Depois que o Brizola desistiu dessa tensão revolucionária, adquiriu um tambo de leite. E ele disse, eu escolhi isso aí, a atividade mais absorvente para ocupar todo o meu tempo. E a dona Neus confidenciou que foram os anos de maior felicidade do casal, quando eles viveram na fazenda Taquarembó e no Uruguai. Mas mesmo mantido à força, afastado do Brasil e da política, as forças reacionárias não lhe dão sossego. Por influência da ditadura militar brasileira, em setembro de 77, recebe um comunicado do governo uruguaio em que é oficialmente expulso do Uruguai. Nós fomos chamados lá pelo Ministério do Interior e disse, o governo brasileiro está nos informando, se nós não expulsarmos vocês em 48 horas aqui do Uruguai, tropas estão preparadas na fronteira do Brasil, vão invadir o país. Aquilo era uma tentativa para cercá-lo, para prendê-lo, para matá-lo, porque ele tinha que sair pela Argentina, pelo Chile, país que estava entregue à ditadura. E aí um dia ele passou pela embaixada, a embaixada americana. Esse agente dos Estados Unidos está todo dia dizendo que são os campeões da democracia. E entrou na embaixada norte-americana e com um absoluto, um estouro de terrível lá dentro, uma preocupação, que seria isso? Não seria a vanguarda de um grupo que vem aqui atacar a embaixada? O Brizola chegou lá e falou assim, não é nada disso. Ele mesmo contava assim, estava lá o presidente dos Estados Unidos com aquela história de direitos humanos, não é? E eu resolvi, então vou lá. Eu estou ouvindo o presidente Carter todo dia dizer que o país da democracia, da abertura, tudo isso. Eu vim pedir a ele que me conceda um asilo para poder ir para os Estados Unidos e de lá para outro país. Isso foi pela manhã. Eu ficava o dia todo, mais ou menos às 7 horas da noite, veio com comunicação do lado dos Estados Unidos de que o Brizola tinha recebido asilo. Um belo dia, era primeiro-ministro já em Portugal e estava na minha casa de noite a dormir, toco o telefone, mas já estou a telefonar porque há uma emergência, uma situação. O Brizola foi expulso do Uruguai porque houve lá um incidente, refugiou-se na embaixada americana, mas eles só lhe dão por algum tempo a possibilidade de ele estar, ele precisa ter um passaporte. Eu disse, bem, é evidente que nós lhe damos o passaporte, isso é indiscutível, você diga lá que lhe damos o passaporte. Bem, e fui para a cama, deitei-me outra vez, não pensei mais naquilo. Aí, por volta das 10 horas da manhã seguinte, eu fui acordado pelo Presidente da República, muito zangado, a dizer, mas que é isto, então você dá o passaporte ao Brizola sem me prevenir? Então, nem pensei em prevenir, como é que eu podia prevenir às 4 horas da manhã? Queria que eu fosse acordar por causa disso, mas eu acho que isso não tem nenhum problema. Qual é o problema que tem? Ah, mas é que isto, eu sou também o chefe do Estado-Maior das Forças Armadas e do Conselho da Revolução e não sei o quê, eu tinha que saber. Bem, olha, se o senhor acha que não deve dar... São questões do desenvolvimento. Então demita-me, prontos, porque o Brizola tem direito ao passaporte. Nós não podemos recusar um passaporte a um homem como o Brizola, um democrata, um lutador, antifascista, tipo com provas dadas ao longo de uma vida inteira. Bem, ele lá se convenceu. E aí ele foi se integrando e absorvendo pensamento socialista, porque o Brizola era um nacionalista meio chucro. E ele ainda vinha muito com uma visão dos anos 60, que lhe tinha sido mais ou menos influenciada por a revolução do Fidel de Castro e por todas as coisas. E eu notei, o que na Europa é uma coisa estranhíssima, que os camaradas dele tratavam-no por comandante, que ele foi chefe de uma guerrilha. Eu disse, ó Brizola, você tenha paciência, mas agora aqui na Europa não pode ser comandante, nem pode ser chefe de guerrilha. Você tem que ser um líder político e eu vou pô-lo em contacto com os líderes políticos. Fui eu que apresentei o Willy Brandt, o Mitterrand, o Filipe González, o Olavo Palma, toda essa gente.
que eu gostou muito dele e que o meteu logo na Internacional Socialista. Depois, em janeiro, final de janeiro de 78, quando eu chego, sou expulso do Uruguai, sou libertado, expulso do Uruguai e vou para Lisboa, encontro o Brizola em Lisboa. Ele já estava então com outra visão, estava de novo na imersão política. Nós temos que estruturar um partido, temos que estruturar um partido, estruturar um partido, estruturar um partido, estruturar um partido. E eu gostava de fazer um congresso em Lisboa, o que é que você acha? Eu digo, acho bem, faz no Partido Socialista, pois se você é socialista também, faça o congresso no Partido Socialista. O congresso foram centenas de brasileiros que estavam residados na toda a Europa, estavam na Ásia, na África, para todo canto. Então, em Lisboa, foi formidável o encontro de muitas experiências de brasileiros que estavam 10, 12, 15 anos no exílio em regiões diferentes do mundo e que traziam a sua contribuição. E o depoimento de brasileiros, como eu e outros que estavam no Brasil e levávamos as informações da realidade do nosso país. E daí nasceria, renasceria o PTB, o partido que Brizola ajudou a fundar. Estivemos lá discutindo o programa do partido. Era um momento em que o regime militar estava se abrindo, já se pronunciava uma anistia próxima. Eu sou o mesmo. Sou o mesmo que sempre fui. Verdadeiramente o que há, isto sim, é um contexto diferente do nosso país. Eu acho que realmente o Brasil de hoje é muito diferente. Vivemos um clima de reconstrução democrática. E se algo diferente eu tenho em relação ao que fui, eu diria amadurecimento, porque todos nós amadurecemos. Melhor conhecimento das coisas, dos homens, da vida. E estes cabelos brancos que tenho aqui na cabeça. Eu fui com o Tancredo Neves a Nova York, fiquei uma semana lá, parei com ele no Hotel Roosevelt, quando nós discutimos a vinda dele e a volta para o Brasil. De Nova York a Assunção. De Assunção a Foz do Iguaçu. Pousamos lá. No dia seguinte, íamos direto a São Borja. O que me cumpre tão rapidamente possível é assimilar as novas realidades para ser útil à nossa causa e ao nosso povo. E há naquele momento mais do que expectativa, eu acredito, assim, uma grande esperança que o Brasil de fato ali, a partir dali, trilhasse um novo caminho. A concepção que o Brizola tinha é que, quando houvesse abertura, essas ideias iam empolgar o Brasil. Mas que o governo, a ditadura, que ainda estava no poder, faria de tudo para impedir o avanço dessas concepções. E foi o que ocorreu, com o Golbery caçando PTB, entregando para Ivete Vargas, através de uma articulação com o judiciário, para terminar com aquela sigla. Como nós estamos reunidos aqui, eu tenho a certeza que nós vamos ressurgir mais fortes ainda. Tivemos que fazer todo o processo de refundação do partido agora, Partido Democrático Trabalhista, PDT. A ideia dele é o Partido Nacional e com o compromisso de mudar a sociedade. E contra tudo que pensavam todos aqui, ele se candidata a governador do Rio de Janeiro, nem quis se candidatar a governador do Rio Grande do Sul. Não vai ser apenas a vitória de um homem. Não vai ser apenas a vitória de um partido. Vai ser a vitória e a afirmação do povo do Rio de Janeiro. Ele viajava pelo interior do estado, num caminhãozinho do candidato a deputado estadual, sem recursos, a população escondida, olhando pela janela, olhando por uma fresta na porta, debaixo de uma árvore,
todo temeroso, achava que aquela abertura era para descobrir mais gente, para haver uma reação. E o Brizola falava, que vos fala, Leonel Brizola, candidato ao governo do estado do Rio de Janeiro. E a população escondida, mas ouvindo. Até que um momento, principalmente por causa da memória, os pais passando para os filhos, quem era Brizola, foi um momento que houve uma explosão. Mas o Globo escondia, não apresentava os resultados da pesquisa. No primeiro dia de apuração, eu soube que estava armado um esquema para roubar a apuração, roubar o Brizola naquilo ali, e eu denunciei. Dois candidatos a vereador da cidade do Rio de Janeiro chegaram para mim e disseram que tinha gente preenchendo as cédulas em branco para outro candidato, o candidato do PDS. E que depois botavam na contagem esses votos por cima do monte e botavam embaixo os do Brizola e os meus. E aí contavam como se fosse para esse, do PDS. O nome do jogo era eleger aquele candidato. Então tinha uma parte do esquema que era esse na apuração propriamente dito e tinha outro que era lá nos computadores, da Proconsult. Eu dei uma entrevista até à TV Globo, reconhecendo a vitória do Brizola. Aí me ligou o Wilson Mirza, em nome do Brizola, dizendo que gostaria de ter um telegrama meu reconhecendo a vitória do Brizola, que de posse desse telegrama o Brizola convocaria uma entrevista com a imprensa internacional. Se esta soma tivesse sido feita à mão, estava tudo pronto e acabado. O Globo estava na jogada da pró-consulta. O Brizola confirmou a denúncia, enfrentou a Globo e o tribunal resolveu cancelar o contrato com o pró-consulta. Aí foi uma façanha extraordinária, né? Começamos com 3% e conseguimos elegê-lo. Acompanhei, acompanhei o trabalho do Darcy com o Brizola, cada um mais entusiasmado que o outro, de mãos dadas, tocando para frente o projeto, com muita reação, muita gente contra. O CIEP foi um sucesso, né? É a escola que nós precisávamos, que mantém o aluno o dia inteiro, ele não tem casa, não tem nada, então não tem lugar na escola. No mundo inteiro, a escola é assim, menino fica 8 horas na escola. Se é preciso isso para menino francês, aprender a escrever francês, se é preciso no Japão, se é preciso na Conchinchina, se é preciso no Uruguai, por que não no Brasil? Terá que ser uma escola assim, integrada, onde as crianças venham e aqui permaneçam todo dia, mas também aqui tenham as refeições necessárias, a alimentação que necessitam, assistência médica, dentária, enfim, todo um ambiente de lazer. Precisamos de escola de tempo integral como o mundo inteiro. CIEP não é invenção minha nem do Brizola. É escola honesta do mundo inteiro, a única em que o popular pode realmente progredir. Por isso é que é preciso multiplicar os milhares CIEPs para salvar toda a criançada do Brasil. Brizola construiu 500 CIEPs no Rio de Janeiro. Mesmo com dificuldades financeiras e sem apoio federal, investia em obras públicas. A mais espetacular vem com o projeto de Oscar Niemeyer, o Sambódromo. A construção da passarela do samba confrontava antigos interesses na montagem do Carnaval Carioca, que se repetia a cada ano com estrutura temporária e gastos renovados. De modo que durante esse tempo todo da construção, nós nos encontrávamos, os problemas eram grandes, o tempo curto, a campanha contra o Sambódromo era terrível. E o Brizola vencia tudo com uma coragem, uma determinação que eu admirava muito. Ele, quando implementou o sambódromo no Rio de Janeiro, que tinha aquele negócio de monta, desmonta, ninguém acreditava. E mais do que fazer a passarela do samba para se divertir, ele teve a ideia, junto com o professor Darcy Ribeiro, de fazer daquilo uma escola durante o resto do ano. E o sambódromo é a maior escola pública do mundo. São 5 CIEPs.
5 mil meninos têm educação lá o dia inteiro. Então, de fato, o sambódromo é um escolão. Só que esse escolão empresta aquele espaço ao carnaval uma semana por ano. Em poucos meses o sambódromo estava pronto e ele contente, assistindo o primeiro desfile. Aí foi outra briga com a TV Globo, que fez uma campanha contra a passarela. Vai cair, não transmitir o carnaval. O Bisola danado gostava de uma peleira, bom gaúcho. Mandou autorização para a rede Manchete do Block transmitir o carnaval. O Block, com a transmissão, ganhou da Globo. Aí a Globo, no ano seguinte, quis voltar a transmitir. Muito emocionante. Encerramento dessa epopeia do desfile da escola de samba. Estão terminando os desfiles. Felizmente, tudo muito bem. Um brilhantismo que eu creio que está além de toda a expectativa. E vamos nos guardar agora para o sábado, que vai ser o melhor. Em 1984, a luta por eleições diretas para a presidência da República toma conta do Brasil. Onde não haja privilégios para uma minoria! A campanha da direita, eu acho que teve dois momentos, antes e depois do comício da Candelária, de 1 milhão de pessoas. O Rio é o Brasil! Nós queremos democracia através das eleições diretas para dizer um basta à exploração do capitalismo internacional sobre esse país. Mas no seu canto de cisne, a ditadura impede a festa popular naquele momento. No colégio eleitoral, Tancredo Neves é eleito presidente, mas não chega a assumir. Às vésperas da posse, é vitimado por um caso agudo de diverticulite e morre antes da posse. O vice José Sarney assume como primeiro presidente civil após 2 décadas de ditadura militar. Finalmente, em 1989, chega o momento tão esperado. Eleições presidenciais livres depois de quase 30 anos. Aquela foi uma eleição em que estavam disputando quase todas as figuras públicas importantes do país. Porque ali estava Brizola, estava Ulisses Guimarães, estava Aureliano Chaves, estava Mário Covas, sabe? Figuras públicas importantes do país que eu tinha aprendido a respeitar, sabe, que tínhamos feito a campanha das diretas junto. 1, 2, 3, 4, 5 mil! Queremos o Brizola presidente do Brasil! As pessoas que não me conhecem têm tantas coisas na cabeça em relação a mim que realmente o preconceito se levanta como um muro em muitas circunstâncias. E o meu desafio é derrubar esse muro. Eu quero ver se nessa campanha as pessoas acabam me conhecendo. E eu acho que aí vão se desfazer todos os problemas. Onde me conhece, eu não tenho problema. E à medida que eu vou tomando contato com as comunidades, os estados, e vou me tornando conhecido, eu vou firmando a minha posição. Essas pesquisas que divulgam não correspondem à realidade. Pesquisa é isso aqui. O senhor Leonel Brizola é que apresenta um passado mais rico de experiência administrativa, política, de estadista também. E, ao contrário do que geralmente acontece, em que os governantes brasileiros, depois de 1, 2 anos, 3 anos de poder, estão desmoralizados, o senhor Brizola terminou tanto o período da Prefeitura de Porto Alegre, como depois o governo do Estado do Rio Grande e o governo do Estado do Rio de Janeiro, com um prestígio igual ou superior ao que ele tinha quando foi eleito, quando iniciou o mandato. Isso é um caso raro em nosso país. Na linha de frente, Brizola polemiza com os novos nomes da direita e encerra sua participação nos debates com grande emoção. Quem irá votar neles será essa mesma direita que
que sustentou a ditadura contra a vontade do povo. Tudo aí, malufista! Malufista! Filhotes da ditadura! Todos engordaram na ditadura! Intervalo, por favor, eu gostaria... Vamos juntos dar uma resposta a tudo isso. Olha, se você quiser, se essa for a tua consciência, não vota no Leonel Brizola. Aí há gente digna, competindo, leal e honestamente, mas não vota nesses candidatos. Eles estão aí para te enganar, é para tudo continuar como vai. Este país está sendo colonizado, o nosso país está em perigo, a pátria brasileira está em perigo. Estão entregando o nosso país. Você não vê que estão entregando o nosso país? É para continuar na mão de gente irresponsável. Esses dois, Collor e Silvio Santos, são dois instrumentos da liquidação dos sonhos deste país. Um povo que pode ter um destino próprio. Vamos juntos dizer um não. Escolhe entre nós aqui aquele que você considera capaz de pronunciar esse não que tu tens abafado no teu peito. Um não rotundo contra tudo que fizeram neste país nestes 25 anos. Segundo nossa análise de resultado, o Brizola entraria no segundo turno com 500 mil, 1 milhão de votos acima do Lula. Eu de manhã, quando fizemos a apuração, eu subi e fui comunicar isso ao Brizola. Ele olhou muito ruim. Eu precisaria ter uma votação maciça, ter um apoio maciço da população. Isso é um outro aspecto muito importante da biografia do Brizola, essa visão dele, de que sem o apoio popular para os objetivos, as metas, as propostas, os caminhos que ele queria percorrer seriam impossíveis. Brizola não passa ao segundo turno, fazendo 0,5% a menos de votos do que Luiz Inácio da Silva. Aí eu tomo a decisão de ir na Avenida Atlântica, no apartamento do Brizola, conversar com o Brizola. Cheguei lá, tinha uma multidão e estava um clima muito tenso, um clima realmente tenso. Então uma hora o Brandão Monteiro falou assim para mim: ô Lula, fica tranquilo aqui. Essa tensão deve acabar logo, sabe? E a multidão lá na praça, lá gritando. Aí fomos discutindo a história, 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 história. Aí veio o gesto que o Brandão tinha me falado. O Sérgio Brizola pega na minha mão e vai na janela e levanta a minha mão. Aí a multidão que estava lá entrou em uma ovação extraordinária. Foi um momento emocionante, foi um momento marcante. Aí passamos a andar pelo Brasil, eu, Brizola, Miguel Arraes. No segundo turno, Lula enfrenta Collor e é derrotado. Fernando Collor de Mello assume como presidente do Brasil em março de 1990. O Brizola foi lá em casa e me disse uma coisa que me marcou. Ele disse: olha aqui, político que nunca perdeu não sabe o que é política, porque a derrota ensina. Você não pode pensar que a vida política é feita de vitórias sucessivas. Não é assim. Você está lá em cima e cai. Está aqui embaixo e volta, né? E aí o exemplo era ele próprio, né? Que teve ups and downs, sobe e desce o tempo todo. Um ano depois, volta a vencer a eleição para governador no Rio de Janeiro com uma votação consagradora. O Brizola tinha uma liderança, eu não sei se alguém já teve uma liderança daquela. Aquela baixada fluminense ali era uma alucinação, o povo correndo atrás dele. Eu diria, talvez a figura mais marcante do ponto de vista, sabe, da força interior. Na conferência Eco 92, recebe as principais lideranças internacionais e reencontra um antigo companheiro. Você gostou aquela questão de ideologia e ecologia? Tem acordo com o governo da ecologia, será que não tem ideologia? Em 7 de abril de 1993, Leonel Brizola perde a companheira de sua vida.
O Brizola, depois da morte da Neuza, ele até mudou um pouco, porque a gente sentia que já não era mais aquela pessoa que tinha aquela segurança no que fazia. A Neuza imprimia uma boa segurança nele. A dona Neuza, ela cumpria um papel muito importante. Ela recebia as pessoas. O Brizola conversava com as pessoas. A dona Neuza recebia num sentido muito pessoal da palavra. E tinha posições muito firmes a respeito do que ela pensava, independentemente das posições do Brizola, o que era também muito interessante. Mas ela tinha uma grande força pessoal. Uma força que eu acho que derivava do fato de que um pedaço da vida dela tinha sido interrompido num determinado momento, né? Que foi o fato de que, de uma certa forma, sobre ela recaiu o ônus familiar do exílio. A Globo tinha feito uma campanha muito dura contra ele, né? Que ele tinha rompido com Roberto Marinho, escrevendo um editorial levantando crítica descabida ao Brizola, e ele então entrou na justiça, conseguiu o direito de resposta. Em cumprimento à sentença do juiz de direito da 18ª Vara Criminal da cidade do Rio de Janeiro, em ação de direito de resposta movida contra a TV Globo, passamos a transmitir a nota de resposta do senhor Leonel de Moura Brizola. Todos sabem que eu, Leonel Brizola, só posso ocupar espaço na Globo quando amparado pela justiça. Aqui cita o meu nome para ser intrigado, desmerecido e achincalhado perante o povo brasileiro. Quinta-feira, nesse mesmo Jornal Nacional, a pretexto de citar a editorial de O Globo, fui acusado na minha honra e, pior, apontado como alguém de mente senil. Ora, tenho 70 anos, 16 a menos que meu difamador Roberto Marinho, que tem 86 anos. Se é esse o conceito que tem sobre os homens de cabelos brancos, que os use para si. Não reconheço a Globo autoridade em matéria de liberdade de imprensa e basta para isso olhar a sua longa e cordial convivência com os regimes autoritários e com a ditadura de 20 anos que dominou o nosso país. Todos sabem que critico há muito tempo a TV Globo, seu poder imperial e suas manipulações. Mas a ira da Globo, que se manifestou na quinta-feira, não tem nenhuma relação com posições éticas ou de princípio. É apenas o temor de perder o negócio bilionário que para ela representa a transmissão do carnaval. Dinheiro acima de tudo. Em 83, quando construía a passarela, a Globo sabotou, boicotou, não quis transmitir e tentou inviabilizar de todas as formas o ponto alto do carnaval carioca. Também aí não tem autoridade moral para questionar-me. E mais, reagi contra a Globo em defesa do Estado do Rio de Janeiro, que por duas vezes contra a vontade da Globo elegeu-me como seu representante maior. E isto é que não perdoarão nunca. Até mesmo a pesquisa mostrada na quinta-feira revela como tudo na Globo é tendencioso e manipulado. Ninguém questiona o direito da Globo mostrar os problemas da cidade. Seria antes um dever para qualquer órgão de imprensa. Dever que a Globo jamais cumpriu quando se encontravam no Palácio Guanabara governantes de sua predileção. Quando ela diz que denuncia os maus administradores, deveria dizer sim, que ataca e tenta desmoralizar os homens públicos que não se vergam diante do seu poder. Se eu tivesse as pretensões eleitoreiras de que tentam me acusar, não estaria aqui lutando contra um gigante como a Rede Globo. Faço porque não cheguei aos 70 anos de idade para ser um acomodado. Quando me insulta por nossas relações de cooperação administrativa com o governo federal, a Globo remorde-se de inveja e rancor e só vê nisso bajulação e servilismo. É compreensível. Quem sempre viveu de concessões e favores do poder público não é capaz de ver nos outros senão os vícios que carrega em si mesmo. Que o povo brasileiro faça seu julgamento e, na sua consciência lúcida e honrada, separe os que são dignos e coerentes daqueles que sempre foram servis, gananciosos e interesseiros. Assina Leonel Brizola. O Brizola valorizava mais a busca da glória do que propriamente a busca do poder. Tinha um grande espírito de sacrifício, se expunha muito aos riscos, às derrotas, como sofreu, por exemplo, em duas eleições para a presidência da República, mas isso era o que tornava também o Brizola diferente, grande nesse sentido, ou seja, um líder. Em 7 de abril. Vamos em frente, companheiras e companheiros! Isto aqui é uma festa de militantes!
Obrigado a você! Aí veio as eleições de 98. Nós fizemos aliança com o PDT, fui conversar com o Brizola, ele disse, eu quero ser candidato a vice. E aí saiu o candidato, eu e o Brizola juntos. Acho que por 2% nós não tivemos segundo turno. O Brizola não fugia à luta, né? Ele achava que devia estar dando recado à população. Então essas últimas participações dele era mais para dar um recado. Ele sabia que ele não tinha condições de vencer. Em junho de 2004, Leonel de Moura Brizola, como tantas vezes já fizera na vida, viaja à sua fazenda no Uruguai. É a última vez que visita aqueles campos. O horizonte abre-se diante de seus olhos carregado de nuvens cinzentas. O inverno é implacável. O frio e a umidade também sabem ser inimigos cruéis. Brizola retorna ao Rio de Janeiro com uma forte gripe e vive acamado seus últimos dias. Uma semana depois de retornar ao Brasil, encontra-se por fim com a morte. O funeral faz o trajeto inverso ao que ele utilizara para retornar ao país do exílio. Parte do Rio a Porto Alegre e de lá a São Borja. Patriota. Ele era um patriota. Ele era um homem que amava profundamente o nosso Brasil. É um homem de valentia, de coragem e é um homem de ideias. Era a soberania da nação e o bem-estar do povo brasileiro. Toda ação, toda ação do Brizola e durante toda a vida, duas coisas o Brizola sempre fez. Foi política e legalidade. E era um pregador monumental. Morre como grande pregador. O Brasil daquela natureza, daqueles mares, daqueles campos, daquelas florestas, esse Brasil está morrendo. Aquele Brasil do orgulho da sua gente está sendo entregue, está sendo pisoteado, está sendo engolido pelas potências estrangeiras que controlam os grandes grupos econômicos internacionais. Isto, e as nossas elites estão aí bobalhonas, espertalhonas, desumanas, comprometidas, estão aí entregando todos os dias em nome de um modernismo que é a própria vergonha nacional. Pois vamos cantar este hino que expressa tudo isto. É aquele que eu até no exílio, eu cantava naqueles 15 anos de desterro. É uma letra assim, vejam que maravilha. Brava gente brasileira, longe vá,
temor servir. Ou ficar pra cá, pra livre, ou morrer pelo Brasil. Ou ficar pra cá, livre, ou morrer pelo Brasil. A planta do deserto é aquela que é capaz de viver numa seca, né? Sem limites, quanto também numa inundação. Se alimenta até do orvalho da noite, consegue retirar dali o necessário para sobreviver.